Esse aqui é o Paradise P2. Não tem muito no Brasil. Uma puta máquina. Uma vez a gente voou de um amigo nosso aqui. Lycoming 180. É um macho. Dá pra levar bastante carga, bastante peso. Todo metálico, tem pouca coisa de fibra, né? P2S esse. Show de bola. Não é muito barato, mas olha, é bom. O bichinho aqui voa pra caramba. Também não é tão veloz que nem os RV, né? Mas é confortável. É melhor que o Cessna 172, com certeza. Tem um montante para trás aqui que ajuda o acesso, né? Olha que legal. Uns banquinhos super confortáveis, com trilho, que dá pro cara puxar para trás. O GPS tá fora, a gente vai atualizar. Os fonezinhos da Bose, ele é um pouquinho barulhento. E tem uns lugarzinhos ali atrás. Dá para colocar um banquinho, alguma coisa, né? Embora ele seja homologado para somente dois, né? Porta abre bem, bem ampla. E importante, trem de alumínio, né? Trem de pouso aqui. Pra quebrar um negócio desse, o cara tem que aprontar muito. A bela máquina. Vai ficar uns dias aqui com a gente e depois vai embora pro sul. Bela máquina mesmo.